E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Noni, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez estou aqui no canal o Joystix, tá? Um canal parceiro aqui que eu sempre gravo uns vídeos aqui de Android para eles. E eu decidi trazer hoje o Rayman's Adventure, que esse jogo aqui teve seu início nos consoles, PCs, Xbox e assim vai. E ele agora está no Android, né? Mas ele já foi lançado faz tempo, mas eu decidi trazer. Pois acho que vai combinar pro canal aí do Joystix, beleza? Um jogo tipo esse. Então, bora. Se vocês tiveram ouvindo barulho de galo aí atrás aqui em casa, beleza? Então, bora. Só para lembrar, jogo de Android, tá? Selecione seu herói. Vou selecionar ele. Não sei se tinha como selecionar ela. Deslize o dedo. Toque para pular. Ah, ele corre sozinho. Achei que ele tinha que ficar segurando o dedo para ele correr. Deslize para frente para atacar. E nós ganhamos um Samamba. Posso pressentir que nossa árvore sagrada está aparecendo, perecendo. Vem comigo e juntos daremos vida nova ao bosque. Obrigado por sua ajuda, herói. Mas meus amigos e minha família ainda precisam de ajuda. Acho que consegue trazer a todos de volta para casa? Olha o ovo preso naquela gaiola, lá longe. Teremos que chegar até lá para que possamos abri-lo. Toque para entrar em um nível. Lembrando que esse jogo é um jogo da Ubisoft, tá? Pegar todos os números. Beleza. Toque numa buscadora para levá-la com você. Acho que isso que é tem que tocar para pular. A trilha sonora é maneira. Deslize para frente para atacar. Um jogo mobile, pessoal. Devo dizer, ele é bem assim, tá me interessando bastante, tá? Não vou mentir. Pera aí. Aí. Parece que é uma fase bônus.
Controles ainda vai demorar muito pra me acostumar com os controles. Beleza. Essa última trilha sonora agora que tá tendo agora, me fez lembrar um pouco de Crash Bandicoot. Eles para baixo e não deu pra ler. Segunda fase. Deixa eu ver o que tem aqui. Trajes. Ah, interessante. Então, ah, tem aquela mulher, uma personagem escolhível, poderia escolher ela. E tem mais esse. Só deixa eu ver quais são os trajes dele. Tem esse, Ray Sprinter, Ray Moken, Ray Clássico, Ray Balado, Ray Miss, Ray Haylot. Raymus, que seria o Ray Peladão. Ray essas. Nossa! Eu até pensei nisso, pessoal. Não sei se vocês estão sabendo. Não sei se vocês sabem, mas ó. Tem uma versões de Raymus que tem para Xbox, Nintendo, Nintendo Wii, né? E a versão da Nintendo Wii tem os trajes exclusivos, que são os trajes do Mario e do Luigi. Então eu até pensei assim, será que aqui ia ter um traje exclusivo? Talvez do Mario e do Luigi? Acabou que não tem do Mario do Luigi, mas tem esse traje aqui do Assassin's Creed, que é, pô, muito maneiro. Só que o ruim é que ele é exclusivo, eu tenho que pagar por ele. E eu isso aí não vou fazer, infelizmente. A menos que eu bolasse um jeito aí, pra tentar ter ele, mas eu não vou fazer isso não. Talvez por enquanto. Bem legal. Pack exclusivo seria esse pack. É maneiro. Bora continuar. Encontre os 10 senhas aprisionados. Arraste para alimentar sua criatura. Olha, tem que alimentar ela. Interessante. Tá, era pra cá. Pera aí. Valeu. Ah, eu acho que eu sei pra que ela serve então. Ela serve pra mostrar onde estão. Cara, tá muito difícil, eu não costumo com esse controle. Ela serve pra mostrar onde que estão os. Tipo, as paradas secretas. As fases bônus. Eu creio que seria meio que isso. Tipo assim, eu só falo uma coisa, vai demorar muito pra me acostumar com esse controle, velho. Tá, bostinho, já entendi. Aqui. Samamba. Samamba, isso é tudo que eu posso fazer agora. Nós buscadores podemos encontrar apenas 3 segredos cada uma em um nível. Samamba, vou descansar agora. Venha me ver na árvore sagrada quando tiver acabado. Ah, como pensei. Ela só pra achar coisas secretas. Bem como imaginei. Então, se tiver alguma coisa secreta, eu vou ter que achar agora por mim mesmo. Não vou ficar. Vou ter que ficar dependendo dela. Agora eu vou ter que ir sozinho. Pera aí, que eu sei o que fazer. Tem que pular pra baixo. Beleza. Aqui. Isso
Você vê que assim que tem uns puzzles bem assim elaborado, né? Volta, pula pra baixo, soco, beleza. Você vê que é uns puzzles assim, não é uns puzzles difíceis, mas talvez pra frente vai dificultando. Tô em silêncio, que acho que eu tô concentrado, tá, pessoal? Pera aí. Aqui. Show. Chegamos. Cento e... Quanto que a gente conseguiu? 715? Foi isso? Ah, sei lá. Aventura completa. Beleza. A gente vai agora nessa fase aqui, beleza? Na verdade, vamos abrir aqui esse ovo, né? Que ele pediu pra a gente abrir no começo. Seria a gente resgatar o ovo, né? Samamba. Mal posso esperar para ver quem espera por nós dentro do ovo. Vamos acelerar a incubadora. Como que eu vou fazer isso? Toque para abrir a tela da incubadora. Terminar. Uma nova sabamba. Altura. E agora? Os fundores. Se você tiver uma protetora em um inimigo ou algum em perigo do ambiente, ter acertado não esquente, você será invencível por um tempo. Ah, tá, entendi. Eu tô achando que aqui é pra selecionar o nível, mas não é não. Aqui é apenas onde fica a árvore sagrada. Então acho que o objetivo é encontrar essas samambas. Para que elas possam fazer a árvore sagrada crescer até seu ápice, seria isso, eu creio. É o que é mais óbvio aqui. Tá, mapa. Toca no navio para voar para uma nova aventura. Caos medieval. Selecione o ovo para resgatar em sua próxima aventura. Aventureiro completo geralmente. Toque para acessar seu perfil de jogador. Conquistas. Coletar. Então também tem essa parada de conquista, né? Me raspe. Ah, tipo uma raspadinha, né? Ó, outra forma de ganhar samambas. Legal. Aí ele vai. É como pensei. Aí ele vai fazer a árvore sagrada subir. Como pensei, então a gente tem que fazer. É. A gente tem que usar toda essa samamba pra fazer a árvore crescer, né? Ele come. Ah, legal, então a gente pode alimentar. Interessante. Se eu der pra ela, ela não vai querer. Não, não. Legal, gostei da animação também. Gostei. Mas então, pessoal, vou terminar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o like, compartilhe com os amigos.
E pra quem quiser ver essa continuação, vamos lá no meu canal, que provavelmente eu vou trazer muitos vídeos desse jogo aqui que eu gostei bastante. Vou jogar ele offline, com certeza, mas eu vou trazer uns vídeos dele que eu gostei bastante. Não vai rolar uma série, vai ter uns 3 ou 4 vídeos dele, provavelmente, mas não vai ser aquela série assim fixa, beleza? Então é isso. Fique com Deus, que é a base de tudo. Valeu e falou!